Alexandre de Moraes toma decisão envolvendo Carla Zambelli. Veja qual. O ministro do Supremo Tribunal Federal e presidente do TSE, Alexandre de Moraes, tomou mais uma decisão envolvendo um bolsonarista. Desta vez, o nome da ação é o da deputada federal Carla Zambelli, do PL de São Paulo. Entenda o que aconteceu neste vídeo do JC Play. A defesa da deputada havia pedido ao TSE que reconsiderasse a decisão que bloqueou as redes sociais da parlamentar e removeu o sigilo do processo. No entanto, Alexandre de Moraes, presidente do TSE, negou a solicitação. Segundo informações obtidas pelo portal UOL, consta na decisão do ministro que a parlamentar bolsonarista fez um vídeo com nítido interesse na ruptura do Estado Democrático de Direito. Carla Zambelli pede que, abre aspas, os generais de quatro estrelas tomem medidas para fazer valer a incidência do artigo 142 da Constituição Federal, sob o argumento de que o processo eleitoral foi fraudado, fecha aspas, apontou o ministro do STF. Alexandre de Moraes chamou atenção para o fato de que, mesmo sem acesso aos perfis nas redes sociais, Carla Zambelli, abre aspas, insiste em incentivar atos antidemocráticos em apologia ao crime contra a democracia e que, por essa razão, não há como ser deferida a pretensão de reativação das redes sociais da requerente, porque a finalidade dela é desestabilizar as instituições e pugnar por ato criminoso. Em resposta, a deputada federal bolsonarista chama a decisão de Moraes de monocrática e disse que Moraes conseguiu praticamente, abre aspas, calar uma deputada mulher mais votada do Brasil, fecha aspas. Se você gosta de conteúdos políticos, não esquece de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder as principais novidades.